universo é eterno. Sempre existi e até continua a existir. Vida é assim. Vida é por um período curto e depois é tapar de ser. A nós nunca escude nasci e nunca te escude morte. Mas entre nascimento e morte tem tua escolha para fazer. E propósito de moralidade e pagando na escolha.